Cavalo vem do rio, né? Cavalo filho da mãe. Hoje, rapaziada, começando mais um vídeo pra vocês aqui, mano, no canal do Lado Hornet. É o seguinte, mano, olha que coisa linda. É o cavalo do Renan. E ele acabou de montar o kit pro cavalo, mano. Pra quem não assistiu o vídeo, o Renato deu esse cavalo lindo e maravilhoso, de olhos azuis. O nome dele é Azul Blue, mano. Deu esse cavalo pro Renan, é o novo cavalo do Nan. E, mano, olha isso. Eu achei muito lindo o kit que você deu pra ele. Gostou? Tá ligado? Gostei, nego. Nossa. Ainda bem que o rapaz trouxe ele, o Rafael. Ele, tipo, já sabe, ele assiste nós. Assiste. É, a esposa dele também. Daí ele falou assim, ó, eu sei que você gosta de verde, eu trouxe todas as coisas, tá vendo? Meio que combina com a cor dos olhos do cavalo, que é azul, e o verde que eu... Não, mano, ficou muito, muito lindo. E o Rafael Simões, que trouxe as coisas pro Renan montar o cavalo dele, tá aqui na fazenda. E hoje eu vou surpreender todos os meus amigos comprando um kit aqui pra cada cavalo, tá ligado? Mano, eu vou pensar no seu caso. Primeiro eu vou montar o meu, tá ligado? Eu quero, mano, fazer um cavalo lindo, maravilhoso. Mano, pode ver que o cavalo do Renan tá lindo. Nossa, tá bonito, né, mano? Tá bonito, né? Aí, Gui. E aí, Gui, cadê seu cavalo? Ah, eu tô pensando em ir pra outro ramo, um bagulho mais exótico. Eu tava vendo uns bichos pra montar. Tem camelo, tem avestruz. Mano, quê? É sério, tem avestruz. Sério? Pra montar. Então eu tava muito... Bezerro. Eu tava muito assim no avestruz ou num burro, tá ligado? Aham. Senão eu vou ficar tipo sempre na mesma coisa, todo mundo. Entendi. É uma calça diferente. Entendi. Mano, o que eu vou fazer? Pra quem tem cavalo a partir de hoje, o Gui não tem, né? Mas quem tem cavalo, eu vou comprar um presente. E é um presente caro, tá ligado? Mas eu vou dar de coração porque vai ser muito lindo. Não é mais nada pra comprar com um cavalo, velho. Mano, quer ver? Eu vou mostrar pra vocês. Mano, eu vou escolher lá e depois eu vou mostrar pra você, tá, Nan? Fechou. Mano, é muito, muito, muito massa. Ó, rapaziada, tamo na fazenda aqui e o Rafael e a Ana trouxe muitas coisas pra gente comprar aqui. Gente, na hora que eu comecei a olhar, eu me encantei, juro. Parabéns pelo trabalho de vocês. Obrigada. Tá ajudando a gente. Ó, de verdade. Gente, é o seguinte, pra quem tem cavalo agora, eu vou comprar um presente. Dani, imagina você ter um cavalo. Ah. Não conta pro Renan ainda, mas vem aqui. Você tem um cavalo e ganha esse kit aqui. Nossa, esse kit é brabo, hein? Olha esse kit. Nossa, é pancada, hein? É muito lindo. Olha como que fica no cavalo, gente. E aparece você que coloca, tipo assim, ó, na pata. E aqui, ó, em cima da pata, sabe? É, evita de machucar. E, mano, fica muito bonito, tá ligado? Parece que você é profissional. É. Mano, parece que o cavalo tá tão... Nossa, me engomadinho. Por que tem tudo isso aqui? Então, você, gente... Você comprou tudo isso? Eu vou comprar tudo isso aqui pros meus amigos. Até pra quem não tem cavalo. Então o roxo é meu? Dani, o roxo é seu. Só falta o cavalo. O dia que você tiver o cavalo, eu vou colocar esse kit no seu cavalo. Gostei. Já é seu. Então, que eu vou arrumar o cavalo. Tá bom? Gostei. Ó, esse aqui, ó, vê se o Renan vai gostar. Esse azul aqui, ó, mais escuro, é do Thiago Reis. Esse aqui, mano... Renato. Quem você acha que vai? É Renato. Mano, esse aqui vai pro Renato Garçaia. Mano, vai ficar lindo demais isso aqui. Olha o do Renan. Olha o do Renan. Nossa. Olha o do Renan. Sou do Renan, azul bebê. Mano, o do Renan vai ser o cavalo mais bonito da fazenda, juro. É muito, muito bonito. Ó, olha esse kitzão. Na hora que coloca, mano, fica muito massa. Ó, vai ficar mais ou menos assim. Esse aqui é do caseiro? Você esqueceu do caseiro? O quê? O coronado? Aham. Ele não tem cavalo? Não, um dia ele vai ter. Um dia ele vai ter? Ah, esse aqui, ó, eu peguei pro Bruno, que já tem. E o Gui? O Gui, ele, eu acabei de falar com ele, ele falou que não vai ter cavalo, vai ter um avestruz. Não entendi. Bem diferente, né? Mas esse aqui eu comprei já pro cavalo do Bruno, porque ele achou um cavalo lá na mata. E vai combinar com o cavalo do Bruno, né? Eu nem vou perguntar de quem é. Esse aqui é... É da Letícia? É. Ah, entendi. Esse aqui é meu. Esqueça tudo, rapaziada. Ó, chama, ó. Vou montar o kitzão meu rosa. Então, ó. Ave credo. Ó. Renan Fiorini. Tá vendo uma égua lá em cima. Rapaziada, então, mano, eu vou comprar todos esses kits aqui pros meus amigos e alguns acessórios também que eu preciso. Eu tô precisando de um sim. Ó. Você sabe que aqui você tem uma bis, né? Parada aí em cima da sua mesa, né? Uma bis. Quanto que custa isso aqui? Só pra mim ter uma base. R$400 cada kit. O ele está mais barato. R$400 cada barato, kit. Não, amor. É, R$400. Barato. Ela falou pro ele que custa 700. Eu peguei loja, um, 700. Dois, três, quatro, cinco, seis vezes 400.
2.400, papai. R$2.400 pros meus amigos, tá ligado? Mano, de verdade, vai ficar muito bonito. E fora os negocinhos que eu quis comprar pra mim, né, gente? Porque eu comprei pra mim uma espora novinha. Nossa. Tá ligado que o meu cavalo anda de espora, né? É, que seu cavalo. É aquele truquezinho. O cavalo é um assassino. É. Aquele cavalo lá é massa. Sabia que eu ia comprar um monte de coisa. Mano, você viu? Ele não sabia, não. Olha o que eu comprei pra mim, ó. Comprei uma manta. Até que enfim. Porque o meu cavalo tá com uma mantinha bem fininha, tá? Vai judiar das costas do cavalo, né? É, tá então, sem o pelego, né? Ó, aqui o peleguinho. Nossa, esse é top, hein? Vai ficar bem gostosinho em cima do meu cavalo. Então, mano, eu tô comprando várias coisas aqui hoje, umas coisas que eu não tenho. E coisas pra deixar os cavalos mais bonitos, certo? Então é isso. Comprei esse cinto. Não comprei não, né? Roubou a Eu não fiz o Pix. Roubou a capinha do... Olha lá, ali a capinha. Já peguei essa capinha aqui pra mim, ó. Mano, porque quando você tá andando de cavalo, o celular fica ruim aqui no bolso e não dá pra tirar. Morde tudo nessa... Quebrou. Meu Deus do céu. E aí, ó, você coloca ele no cinto, coloca aqui do lado, fica deles. Eu quero um negócio no seu cavalo, o negócio rosa. Rosa? Tem que pôr nesse vídeo. Nesse vídeo. Mano, é o seguinte. O que eu vou fazer agora? Vamos pagar. Cola aqui, meu parceiro. Pagar, né? Vamos ver quanto que ficou tudo isso. Tá bom? Tá. E aí, o que eu quero fazer? Me ajuda a montar no meu cavalo. Agora. Vamos ver como que vai ficar. E aí, você me ensinando, eu coloco no cavalo dos meus amigos. Certo. Beleza? Fechou. Fechou? Fechou. É isso, rapaziada. Mano, eu comprei várias coisas. Esse kitzinho que eu comprei pros meus amigos, eu tenho certeza que eles vão amar. Eles vão, mano, juro, eles vão amar. O cavalo do Renan vai ser o mais bonito da fazenda. E o do Renato vai ficar muito massa, porque ele é. A bailarina é pretona. Nossa, e o kitzinho dela bonito, vai ser vermelho. Mano, vai ficar show. O meu vai ser rosa. A gente vai ser tipo os Power Rangers, tá ligado? Chama. Os cavalos. A gente vai ter um cada cor. Força cavalo. Vambora! Os Power Rangers Força Cavalo. Minha filha, para de anotar tudo aí. Só... Não precisa anotar tudo assim, né? Tudo, mesmo. Né? Tava ali prestando atenção só no barulhinho, né? Ih, já deu 7 mil, Léo. Que acontecendo aí, moço? Tá bom, faz errado aí o negócio aí, fi. Tem tanto número digitando aí, ó. Aí, ó. Misericórdia. 3.804. Ai! 3.804. Rapaziada, é o seguinte. Esse vídeo está sendo patrocinado pela Blaze, mano, né? Porque, muito obrigado, Blaze, por estar dando esse presente para meus amigos. Eu vou mostrar para vocês como que funciona a Blaze lá em casa. Hoje eu quero apresentar para vocês o site da Blaze, mano. O melhor site para vocês poderem jogar. Só que lembrando, tem que ser maior de 18 anos. Aqui no site da Blaze você pode ganhar ou perder. Então jogue com responsabilidade, demorou, rapaziada? Então vem comigo que eu te explico no caminho. Lembrando vocês que vocês usando o meu código Leo2022 para fazer o seu cadastro, você vai ganhar um bônus de até R$1.000 e 40 rodadas grátis. Demorou, rapaziada? Usa e abusa do código porque vocês vão ganhar. É só usar. Então bora lá, mano. Clica no primeiro link na descrição do vídeo, já entrou aqui no site da Blaze, já tô aqui no site com vocês, já tô com 2.180 na minha banca, rapaziada. Bora jogar, porque hoje eu tô afiado, papai, vocês vão ver. Seguinte, pra você ter dinheiro na sua banca também é só clicar em depositar, faz o depósito pelo Pix, já cai direto na sua conta pra você começar a jogar. Sinceramente, o Crash 1 é o meu jogo favorito, rapaziada. Aqui na quantia eu vou colocar 1.500. Mano, como que funciona esse jogo? Basicamente, tá vendo esse gráfico que tá subindo? Esse número aqui é o multiplicador dele e esse aqui é meu dinheiro subindo, tá bom, rapaziada? Então, mano, quanto mais ele sobe, mais multiplica meu dinheiro. Eu vou deixar ele multiplicar por 2. Ó, 2 vezes, retirei meu dinheiro. Já subiu aqui pra minha banca R$3.180, papai. Mano, é simples assim. Enquanto o gráfico tá subindo, você pode retirar o seu dinheiro e você com certeza vai ganhar. Se você deixou por muito tempo e o jogo crashou e não retirou, você infelizmente perde seu dinheiro. Então bora pra mais uma, rapaziadinha. Esqueça tudo, papai. Tá subindo aqui o gráfico, meu dinheiro já tá multiplicando. Eu vou deixar subir até 1.6. Ó, 1.6, retirei. Eu posso retirar na hora que eu quiser, rapaziada. Tipo, não precisa subir um monte pra você ganhar, não. Mano, vai pôr no chão ali com calma. Fez um ganho da hora? Já tira, tá ligado? Não precisa ficar esperando subir montão, montão, montão. Agora subiu montão, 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 mas... Você vai pagar pra ver? Bora pra mais um então, rapaziada. Mano, eu tô com 1.500 e eu vou deixar ele subir até 3 agora, mano. Vou fazer esse 1.500 virar 4.500, eu acho. Dividido por 3, né? Multiplicado por 3. Bora, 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 bora. Perdi.
Ah, não, agora eu vou colocar 3 conto. 3 conto agora. Não, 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 não. Fui tudo, rapaziada. Fui tudo. Fui tudo. Vou deixar subir. Vou deixar subir. Não quero nem ver. Não quero nem ver. Ai, meu Deus, tá subindo ainda. Já tô com 4 mil, 5 mil. Não, não quero nem ver. Coloquei tudo. Tudo. Vambora. Vambora. 3x eu tiro. É isso. É isso. Esqueça tudo, papai. Mano, 9.390. Mano, recuperei, foi, é tudo, uhul, irmão. Nossa, mano, eu comecei o jogo com 2 mil, agora já tô com 9 e pouco. Top, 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 top. Mano, foi mais uma de 3 mil, agora eu vou deixar ir até 2x. Vou ganhar 6 mil e já vou dobrar minha banca, velho. É isso, é isso, é isso. Esse é o plano, esse é o plano. Vambora. Tirei, tirei. 6.120. Tô com 12.815 na minha banca, rapaziada. É assim que se joga, meu parceiro. Vem comigo. Você tá doido, mano. Que volta por cima que eu dei, hein? Vou colocar 2 mil agora. Jogando em de 2 mil. Total, tal. Porque se eu perder, eu tenho 10. Mano, agora esqueça tudo, pai. Agora eu tô dominando o jogo. Agora, agora pode deixar subir. Pode deixar subir, porque se eu perder, ainda tenho grana. Vambora. Ó, tirei. 4.180, rapaziada. Tô muito bom no jogo hoje, mano. Ó, todo mundo tendo lucro, todo mundo jogando. Todo mundo... Só esse aqui que perdeu. Não tirou. Você tá doido, meu parceiro. Você tá doido. Bora, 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 bora. Mano, esse aqui eu vou chegar até 3x. 3x eu tiro. Senão eu não vou tirar. Eu vou arriscar. Eu vou arriscar. Até 3x. Eu vou arriscar. Eu vou arriscar, rapaziada. Vem comigo. Eu vou arriscar. Eu vou ganhar, vou ganhar, vou ganhar, vou ganhar. 6.180, rapaziada. Esqueça tudo, papai. Tô com 19 mil na minha banca. Mano do céu. Isso aqui é a Blaze, papai. Rapaziada, vai pela sua intuição. Joga do jeito que você quiser jogar. De verdade mesmo. É muito massa. Pra você sacar é muito fácil, mano. É só você clicar aqui, ó, nesse bonequinho. Clicar em sacar, tá bom? Você vai colocar o mesmo Pix que você usou pro depósito, tá bom? Já vai cair direto na sua conta pra você fazer o que você quiser. E lembrando a vocês que o site da Blaze tem um suporte 24 horas por dia, 7 dias da semana pra te atender caso você tenha alguma dúvida, demorou? Então é isso, rapaziada. Melhor site pra você poder jogar, casa tiradas mais rápidas e mais confiável, mano. É isso, espero que você tenha gostado da minha jogatina e partiu pro vídeo, rapaziada. Tchê. Bom, vocês viram como funciona a Blaze agora. Eu quero agradecer muito a Blaze por estar patrocinando esse vídeo e dando todos os experientes para os meus amigos, porque agora eu acabei de fazer o Pix de R$3.700. Andei um descontinho, ganhei um cinto. Muito obrigado. Tamo junto. E agora partiu instalar. Isso aqui, instalar não, né? É carro? Partiu colocar o novo kit no meu cavalo. Rapaziadinha, é o seguinte, peguei aqui meu cavalo e, mano, vamos colocar o kitzão das super poderosas. Nossa, no meu cavalo. Vai ficar lindo, hein? Vamos ver como vai ficar o bagulho. Irmão, eu acho que o bagulho vai ficar nervoso. Depois que eu mostrar pros moleques isso aqui, eu acho que todo mundo vai querer, ó. Não fala pra ninguém que eu comprei. A única pessoa que sabe é a Dani, tá bom? E eu falei que ia comprar pro Renan, então... Não fala pra ninguém aqui da casa que tem cavalo que eu comprei isso aqui. Então vocês vão estragar a surpresa, demorou? Vamos colocar isso aqui, meu parceiro? Mano, ó, me ensina a colocar porque depois eu quero colocar nos cavalos dos moleques. Certo. Então esse aqui são os postes, eles vão no casco do cavalo, segurei pra nós. Isso aqui vai no casco. Oi, ele é bom, né? Bom. Ele é bem reforçado, é bem rapaziada. Reforçado. Caramba! Mostra pra ele a diferença. Não, o mais curto, mais forte, comprido. Meu parceiro. Ó, o mais comprido, o maior, vai nas patas de trás. Entendi. O menor vai na pata da frente. Esse aqui é na pata da frente? Esse aqui é o corte, vai no casco da frente. Ah, então são várias partes. São várias partes. Ah, entendi. Aí, rapaziada, pra vocês verem qual é a qualidade do produto. É bom mesmo. E olha que nem a propaganda, hein? Podia ser. Qual que é a marca desse negócio aí? Force Equine. Ô, meu filho, não é cowboy agora? Aí, ó. Tá vendo nós aqui? Patrocina nós, por favor. Tchu-tchu-tchu. Acabei de gastar uma nota aqui, hein? Verdade. Vambora, papai. Vamos. Olha isso aí, ó. Mano, muito bom. E o cavalo não consegue arrancar isso aí. É, isso aqui é pra não sair mesmo. Não sai. Não. Ó, aí é aqui, ó. Cada um tem um lado. É. Ó, isso aqui, você sempre... Aqui é o encaixe certinho. Aqui é a parte do boleto do cavalo, tá vendo? Isso se chama boleto. Tá? Então aqui tá o encaixe certinho do boleto dele, tá vendo aqui, ó? Tá. Bem anatômico. Você vem, coloca, começa por cima. Uhum. Aí, ó.
Aqui você vem e passa aqui, ó. Caramba, ficou chique, chave o bagulho, hein? Nossa. Aí o cloche. Eu pensei que tinha que segurar a pata dele e tal. Aqui é pra proteger o casco, ó. Nossa, aqui. Aí, ó, como ficou massa. Aí, ó. Nossa, olha. Ficou chique, hein? Ó, quer dar uma... Ó. Mano, ficou muito, muito, muito bonito. Caramba, que da hora. Legal, o que você, né, achou, Renan? Bonito. Sabia que tinha isso aí pra vender? Não, só vi em foto esse negócio aí. Não sabia. Achei que era só pra estética, sabe? Uh-huh. Eu também pensei que fosse pra estética. Isso aí protege o cavalo de bater uma mão na outra, de alcançar. Olha, agora, na mão. Sabe o que você vai fazendo, mano? Vai comprar um cabreço rosa, um negócio rosa, isso, né? Isso, eu vou moldando, né? Isso. Ó, ó, um beijãozão. Eu? Tô vestido. Legal. Legal? Mano, mano, é muito caro. Paguei. É sério, olha que legal que eu fiz. Com o cavalo. Olha, mano. Ah, tá. Acha aqui e vai prendendo. Deixa eu tentar aqui então. Vamos ver você colocar ali, ó. Você já pegou as manhas. Primeiro. Ó, encaixou aqui no boleto. Isso. De boleto eu entendo, tá, parceiro? Primeiro de cima. O primeiro de cima? Isso. Aqui, ó. Aí. Ah. Acho que tem que ser um pouquinho pra cima. É, tá um pouquinho embaixo. Ele é bem de frente? Baseia na altura do outro lado. Aí, ó. Prende de cima. Aí. Aí. Aqui. E aqui. Esse você passa inteiro por trás. Inteiro. E prende aí. Isso aqui não é perigoso de me dar um chute na minha cabeça, não? Não. Você não dá um chute na minha cabeça, não, né, meu lindo? Mas é bom fazer porque você já aprende já de cara. Tá de ponta cabeça, né? Viu? Olha, ó, o desenho, vê se não tá de ponta cabeça. Aí, ó, prendeu em cima aí. Aqui. E esse. Aqui. Isso. Tá bem firminho. Deixa eu ver a pata do cavalo. Deixa eu ver a pata do cavalo. Aí, ó, ficou massa, hein? Agora esses aqui, excelente, são os protetores dos pés. Uhum. Mesma coisa, você tá vendo? Tem o encaixe do. Do boleto dele, que é aqui. Aqui protege a parte interna da pata dele de trás, né? Uhum. Para a mão no boleto dele aqui, ó, pra segurar. Tá, sim, vendo? Lá atrás, né? Massa, hein? Dá os body kit do cavalo? Perfeito. Mano, ficou muito, mas muito massa, de verdade. Mostrado aqui, ó. Mas pode colocar o último aí. Nossa, olha que bonito aqui na câmera, ele, ó. Tá ficando massa? Olha lá. Vai, coloca lá. Aí, rapaziada. Que massa tá ficando. Aí eu vou tentar achar os kitzinhos rosa pra ir modelando meu cavalo, tá ligado? Pra ele ficando, tipo, bonito esteticamente. E o engraçado, mano, que meu cavalo, ele é homem, tá ligado? É o pau. Bingoludo. Bingoludo do bicho. Mas, mano, minha cor preferida, ela é rosa. Então vai ser rosa, papai. Chama, papai. Ficou muito, muito, muito massa. É tanto desse. Ficou legal, né, Rê? Eu desse, hein? Só teu. Tirando um desse? Eu tô liso. Por que você tá liso? Eu sem dinheiro, velho. Vou fazendo, fico liso. Literalmente, mano. Eu tô vendendo aí o meu dia aí. Milão, eu tô. Você quer ser carpi? Não, o que precisar aí. Tô liso. Pode ver, eu tô mandando até a galera pintar aí. Tô entendendo. Que deu no gasto, entendeu? Entendi. Você não vai ter gasto com a obra, você tem o caseiro, né? Léo do céu. Ficou bonito, né, Dani? Agora você tem um cavalo de 200 mil. Não, ficou massa, né? Olha aí, gostou, Ti? Gostou, Ti? Massa. O cavalo amou. Amei. Olha lá, Ti. Ah, ele é massa. Não, mano. Ficou legal, né? Só cara esse bagulho. Protege o cavalo e dá esteticamente até bonito. Tá como se tivesse com a joelheira pra não dar um rio, entendeu? Tem que pensar que o enervamento do animal, ele vem seguindo pela... O enervamento do animal, ele vem seguindo tudo pela mesma constância. Então quando a gente pega direita e esquerda, é a mesma coisa que reto. É, entendeu? Verdade. O Renato falou... Falou, tá com... Eu tô olhando pra ele, mas olha, ele tá com o pelo, com o cabelo e tudo, a cara, a bunda, tudo, velho. Dele com a desgrama ali. Rapaziada, eu também comprei uma manta nova, porque ó, essa manta aqui tá deixando o cavalo todo sujo. Então vou lavar ele, deixar bonitinho, chegar com a manta nova, colocar por cima. Isso aí. E amanhã eu vou selar ele de novo com outra manta. Então, hoje eu comprei todos os kits pro meu cavalo ficar filé mesmo. E quando eu achar a cordinha do freio rosa, eu vou comprar também. Acho que eu vou achar pela internet, né? Acha, vamos trazer pra você. Manda. É? Manda. Então, tá vendo? Não. Uma amarradinha? Uh-huh. É? De grátis? Não, vai que, né? No precinho, no precinho, no precinho. Obrigado, gente. Obrigado. Valeu. E é isso, rapaziada. Espero muito que vocês tenham gostado. Esse aqui é o meu cavalo com kit novo.
Olha, mano. Com body kit, papai. Ah, ele tá estranhando. Ó, ó. Ele tá andando esquisito. Olha o jeito que ele tá andando, ele tá andando assim, ó. Imagina que esse cavalo tem quantos anos? Nunca colocaram isso na perna dele. É. Agora ele vai acostumar. Mano, mas ficou bonito, hein? É, é bom pra cobra não picar. É mesmo, hein? Protege tudo. Vou falar no seu vídeo. Ah. Vou te dar um presente hoje. Sério? Digno de um herói. Sério? Boa, mano. Ah, que massa. Rapaziada, antes de finalizar esse vídeo, eu vou dar uma voltinha com o cavalo. Vamos ver se ele estranhou mesmo isso, ou não. Boa. Quero dar um galope. Ó como ele tá! Chama! Nossa, ficou bonito, hein? Ó! Oh, olha como o cavalo ficou! Olha isso! Ficou lindo, hein? Ficou massa ou não? Ficou bonito, hein, Léo? Ficou massa, né? Caramba! Mano, ficou massa ou não ficou? Ficou muito chique! Mano, de verdade mesmo! Eu amei o meu cavalo com os kits novos. Olha isso aqui, mano. Nossa. Ficou muito, mas muito chave. E outra, rapaziada. Eu vou dar um kit desse pra cada amigo meu que tiver cavalo. Então, mano, preparem o próximo vídeo, porque com certeza eu vou presentear os meus amigos com esse kit novo. E eu espero muito que eles gostem. Porque, mano, vocês viram? Eles gostaram demais, tá ligado? Mano, gostou, Felipe? Ficou massa? Nossa, viado. É tipo um body kit de cavalo. É, mulher. Que bagulho da chave, irmão. Chama. Esqueça tudo. Vamos fazer inveja pra Dani, ó. Ó, ó, pai, ó o kit novo pro cavalo. Ó, ficou massa, ficou. O que você achou do kit? Top. Ó, assim andando, parece que o bagulho brilha, mano. Sério? Aham. Ficou massa, né? Bonito. Então é isso, gente. Obrigadão. Obrigado. Valeu. Pô, ainda bem que veio pra poder pegar a cela os negócios, né? Ainda bem. Eu falei pra eles, tá um monte de coisa. É, que não é compra. Na verdade foi o pai que falou. É isso, rapaziada. Se você gostou desse vídeo, deixa muito like. Valeu, falou e...